Tudo bem com vocês? Estou aqui de novo mais uma vez, gravando, trolando minha amiga parte 2. Vou falar assim, Júlia, você vai adorar, adorar a notícia. Você vai adorar a notícia. Gente, eu vou trollar ela falando que eu ganho 2 passagens pra Disney e... O que? Júlia. Fala assim, Júlia. Eu participei de um sorteio. Eu participei de um sorteio de ganhar bilhete, de ganhar ingressos, ingressos pra Disney com direito, ingresso na Disney com tudo pago, com tudo pago. Eu tô quase chorando. Eu nem acreditei na hora, eu nem acreditei. Eba, acreditei na hora. Acreditei na hora. Ainda tem direito, ainda tem direito acompanhante, tem direito de levar 3 amigos, amigas, e uma delas é você. Eu tô muito alegre. Eu tô muito alegre, gente. Alegre, fazendo com ela. E ela tá caindo, gente. Gente. Ela tá caindo, ela está digitando. Ela está caindo de tudo. O que que você ganhou? O que você ganhou? Sim. O meu número saiu. A moça me ligou. Gente, eu vou falar assim, a moça me ligou. Me ligou e falou que eu ganhei. O que que você ganhou?
que ganhei 3 passagens para a Disney com direito de acompanhante amiga e com tudo pago. A gente não vai precisar pagar nada. Nem. Vai ser muito legal, gente. Eu tô quase chorando. Você vai pra onde? Pra onde você vai? Pra Disney. Disney. Cara, gente. Ela não. Nem sei. Ela não tá querendo. Ela não tá entendendo. Mandar. Pra Disney, amiga. Pra Disney. E você também vai com direito a atriz acompanhante. Você é uma delas. Ai, eu tô muito feliz. Gente, eu tô trolando ela. Olha que os áudios que ela falou. Ela não tá entendendo o que você ganhou. Gente, ela não tá entendendo. Você ganhou o quê? Você ganhou o quê? Ganhei 3 passagens para a Disney com direito de acompanhante amiga e com tudo pago. A gente não vai precisar pagar nada. Nem. Vai ser muito legal, gente. Eu tô quase chorando. Mandar. Pra Disney, amiga. Pra Disney. E você também vai com direito a atriz acompanhante. Você é uma delas. Ai, eu tô muito feliz. Gente, responde. Eu vou falar assim, responde. Responde. Gente, ela tá caindo. Gente, ela tá caindo. Ela tá caindo. Gente, eu vou dar uma pausa aqui e vou esperar ela me responder. Já volto com vocês.